Bom dia, o professor tá ali montando os cones para fazer a baliza. Tava garoando, mas agora parou. O tempo tá melhor. Escolhi um look aqui, meio nada a ver, mas escolhi. Certinho, muito bem. Ela sair, tá? Tá certinho. Gravei aí um pouco das minhas aulas. No caso, foi só uma da autoescola. Teve alguns erros, mas é pra isso que servem as aulas. Pra você ir aprendendo aos poucos. Tem algumas balizas que saem perfeitas, outras não. Tem alguns erros no percurso. Às vezes não tem. Mas é isso. Comprei um pão de queijo aqui, mas não tô conseguindo comer muito porque fiz manutenção do aparelho. Tá tudo mole os dentes, tá doendo. O Iago tomou conta do vlog, que deu a vergonha, tá gravando a frente de todo mundo. Pra quem não tinha contato com a câmera. Próxima estação. Entrei aqui na Mini Soul da Liberdade para mostrar um pouco para vocês. Não é muito diferente das outras cidades, não. Mas às vezes tem algumas novidades. Tá bom. Você quer te colocar na bolsa? Fofinho. A gente entrou num shoppingzinho agora. Um shoppingzinho.
duro, como que é? São todos cultivados. Legal. Vai ficar assim, vai rasgar, vai amassar, vai passar. Da hora. Além de não perder a cor. Aham. Você pode falar, além de direto, né? Da hora. Olha. Tá escolhendo esse docinho? Cadê? Era por aqui, né? E agora? Eu acho que não tem mais. Nossa, fedor. Lembra o que eu lembrei? Ele era gostoso. A gente tá na fila ainda. É que horas agora? 11h40. A gente tá desde as 11 na metade da fila ainda. 40 minutos na fila. Mas tá logo ali. Tem só isso aí de gente. A gente comprou algumas coisas. Comprou? O que a gente comprou? Eu comprei uma carta e você comprou... Nada. Nada. Não, a sacola aqui, essa bolsa aqui. Ah, é. Comprei essa bolsa. Se a gente comprar mais coisas, quando eu chegar em casa, eu mostro pra vocês. A gente ficou na fila 50 minutos só pra entrar aqui dentro. Nessa hora, a gente foi parado por um universitário. Ele tava fazendo foto polaroid pra conseguir pagar a faculdade. Era 15 reais. A gente aceitou tirar foto com ele e ficou muito bonitinha. Segundos, vocês vão ver o reflexo de vocês. Logo vai tomar forma. Legal. Dá, vai olhando, vai olhando. Qualquer coisa vai aparecer. Tá focando, hein? Tá. Gente, vai ficar lindo, certeza. Tá lindo. O que você achou? Eu achei muito fofinho, gente. Eu achei fofinho também. A gente já tá aqui esperando pra entrar depois de 50 minutos ou uma hora, deve ter dado uma hora. Já, hein? A gente já vai entrar. Já deu uma hora e 5 minutos. Essa aqui é a entrada. Já tem alguns detalhezinhos ali. Uns pãozinhos ali também. Entramos depois de uma hora. Vamos pedir. When you're standing at your window in your bathroom, gente, já fez o pedido. Olha, o total deu R$42. Não é muita coisa, mas eu acho que também não tá muito caro, não. Não ficou muito caro. Vamos ver se é bom. É um pão de queijo na... É um pão de queijo do aeroporto, R$40. Você achou do lugar? Não é diferenciado? Vai falar que é normal. Mano, é uma sala branca. Esses foram os lanchinhos. Esses são de fotos. Gostoso. Parará, não tá.
mercadinho aqui, que água quis entrar. Amor, tem lá em cima. Vamos ver o que tem lá em cima. Vou fazer um tour pra vocês. Só tem coisa japonesa, tem uns cafezinhos aqui. Cereal de óleo. Olha. Que isso? Não sei. Acho que é um copo. Oh, bebida vegetal. Água, extrato de café. Esse bagulho é muito bom, cara. Qual deles? Hot roll. Hot roll de salmão e hot roll de... O de salmão é melhor. Olha esses docinhos. Olha a tortinha de morango. Nossa, vai dar caro, hein? Misericórdia. O que vem aqui? Olha, amor. É importado. É normal. Caramelo, porra. Caramelo. Nossa, mas... Olha. R$18,30. Feito nos Estados Unidos. E os chocolates aqui? Origem do Japão. R$38,50. Meiji. Será que é bom? Aqui tem uns salgadinhos estranhos. E a água me deixou aqui sozinha, filmando. Gente, nossa, se uma criança passa aqui, o bagulho fica doido. Isso daqui é muito top. Tá R$2,60. Olha os perulitos que brilham no escuro que eu tinha usado. R$2,60 também, esse daqui é ZT. Tem esse aqui de moranguinho, é limão, né? Eles brilham no escuro, velho. Esse daqui também... É uma coca isso aqui. Né, ó, peperoni. Ai, que fofinho. Groot. A gente tá numa feirinha aqui agora. Do que é, eu não sei, mas tem várias coisas japonesas. Yakisobas. Tem muita gente. Muita gente. Vambora? A estação de trem fica ali. A gente vai pegar o trem agora de volta. A gente vai embora ou vai pra outro lugar? Hora de ir embora. Iago deu uma cochilada no trem. Tô bem cansada. Vou dar uma recarregada no meu cartão agora. Já chegamos em casa. Iago ali tá vendo um tutorial de como faz sushi. Daqui a pouco vou no mercado comprar miojo, porque meus dentes estão doendo muito. E a gente não comprou nada. Só foi aquilo que eu mostrei mesmo. Enfim. Estamos indo no Mercadex comprar um Miojex. Lógico que não. Oxi. Aí tem que gravar eu levando lixo. Vai. Não pode? Olha essa bundinha. Hoje pijama, look pijama, tá na parte salgadinho. Vai lá na parte salgadinho. Atenção, Sara, por favor, comparecer ao balcão. Ah,
Eu acho que vai dar 65. Eu acho que vai dar 55. Na verdade, não vai dar nem 50 reais. Dá 49. Vai dar 60. Vai dar 60. Já fez as compras. Abriu? Abriu. O que vocês acharam dessa cor de aparelho? É branco. Chegou, né, o Dondoco? Vou estar finalizando o vídeo por aqui. Eu esqueci de finalizar, então tô colocando aqui na hora da edição. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta sugestões de vídeos e lugares que vocês querem conhecer em São Paulo. Me sigam lá no Instagram e ativem o sininho de notificações. Deixa o like!